que ele está na responsabilidade aqui da igreja. Mas o pastor Altamiro está ligado lá no grupo, de vez em quando ele manda uma mensagem lá, os irmãos ouvem a mensagem dele, entendem, né, Gonzaga? A gente entende a mensagem do pastor Altamiro, que a mensagem dele sempre tem mistério. Quero saudar todos com a paz do Senhor. Amém. Vou ler aqui para os irmãos o livro de Isaías, capítulo de número 54, e versículo de número 17. Toda ferramenta preparada contra ti não prosperará, e toda língua que levantar contra ti em juízo, e tu os condenarás, e esta é a herança do servo do Senhor e a sua justiça que vem de mim, diz o Senhor. Essa é a palavra que Deus deixa para todos nós no nome de Jesus.
Senhor.